Olá pessoal, tudo bem com vocês? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal. Estou aqui nesse playground dentro do Jardins Munique. Eu vou trazer para você uma grande oportunidade de uma bela residência que está em fase final de obra. 800 metros quadrados de terreno e 550 metros quadrados de construção. Uma propriedade moderna em uma localização estratégica. Você não tem vizinho de frente. Olha que legal, bacana para você que tem criança pequena. Bora lá? Eu vou apresentar para vocês essa incrível residência que está disponível na nossa cartela. Já percebam a modernidade da sua fachada, bem imponente, muito moderna. Temos garagem coberta para 3 veículos e descoberta para mais 3. Temos essa grande parede de vidro, deixando mais imponente, irrigação automática, poço artesiano, usina fotovoltaica. Você vai ficar impressionado com a qualidade dessa bela propriedade. Olha só a paleta de cor que foi escolhida pelo proprietário. Muito bonita. Temos também aqui na frente essa grande varanda. Vem cá, que eu acredito que assim como eu, você vai gostar muito. Já se encante aqui com essa baita porta pivotante com 6,5 metros. Isso mesmo. Dá uma olhada no tamanho dessa porta. Percebam o meu tamanho comparado com a dimensão dessa grandiosidade. A famosa porta venci na vida. Pessoal, logo ao entrar na propriedade, já nos deparamos aqui com esse amplo living, com o pé direito duplo e valorizado ainda também por aquela parede de vidro que eu apresentei para vocês da fachada. Temos aqui o basculante, onde você consegue controlar tanto a iluminação quanto a ventilação. Então você consegue abrir aqui essas janelas. Já imagine a casa com a sua decoração, você vai conseguir colocar aqui aquele painel de TV, os seus quadros prediletos. Me diz como ia ficar aqui. Me conta também se você já consegue se visualizar dentro da propriedade, ela mobiliada e decorada ao seu gosto. Eu não apresentei para vocês ali, mas da garagem também temos uma porta de acesso, tá? Então você parou o seu veículo, você já tem toda essa facilidade aqui de estacionar o seu carro, descer com compras, coisas do dia a dia, para não precisar ter o acesso ali à porta principal. Escada em destaque também, vocês perceberam logo ao entrar na propriedade, já temos essa escada que dá acesso ao pavimento superior. A propriedade ela conta com 5 suítes, tá? Uma delas aqui no pavimento inferior e as demais na parte de cima. Bora lá. Aqui temos um lindo lavabo com a cuba esculpida. Olha que bela pedra que foi escolhida aqui pelo proprietário. Residência única, o Jardins Munique é um condomínio muito requisitado, tá? Aqui essa casa está com preço de oportunidade, então se você está procurando uma casa nesse formato, já antecipe-se e garanta a sua visita comigo. Do ladinho aqui do living já temos acesso aqui para a grande cozinha. Olha só o tamanho dessa bancada. Aqui você já vai ter o espaço para você colocar o seu cooktop e a coifa e preparar aqui os seus pratos bem elaborados para os seus convidados e a sua família. Vamos dar um pulinho aqui na parte de lavanderia, antes de eu apresentar para vocês ali a varandona, o espaço ideal aí para você receber seus convidados. Pessoal, aqui parte de lavanderia, grande área de bancada, 2 tanques, tá? Com 2 cubas ali, 2 tanques, bem bons também, muito grande a parte de bancada. Um espaço grande para você colocar aqui 2 máquinas de lavar. Se você tem um prestador que reside com você, aqui tem um quarto, consegue ser o quarto aqui para o prestador de serviço. Temos um banheiro também completo e mais uma porta de acesso lateral que sai ali na frente da propriedade. Aqui você tem mais um espaço aonde fica casa de gás, tá? E esse espaço aqui também ele é todo fechado, ideal para colocar roupa, para secar. Se tiver um cachorro, às vezes quiser deixar fechado, temos um fechamento também ao fundo de vocês. A propriedade ela é toda no grafiato também, esquadria preta, muita qualidade em todos os seus acabamentos. A parte de bancada é muito grande, rico em tomadas, um espaço também com pé direito bem alto, ideal para você colocar muita marcenaria. Não sei se vocês perceberam, a cozinha é bem iluminada, uma grande janela também, valorizando ainda mais. Em destaque aqui também para suas torneiras, olha só, fácil acesso, você consegue modificar. Enfim, muitos detalhes que eu acredito que na visita pessoalmente eu consigo passar para vocês.
Conectado aqui da cozinha, chegamos na varandona. Varanda também grande, ampla, com muita privacidade. Temos um banheiro também que atende aqui a parte de varanda. Espaço para cervejeira. Olha só o tamanho desse espaço aqui, consegue colocar uma cervejeira. Grande área de bancada, churrasqueirona a carvão. A bancada estende aqui também pelo outro lado. Temos uma pia também de apoio e um espaço aqui grande para você colocar umas bancadas. Confere aqui essa pedra que foi utilizada na parte de baixo da bancada. Me diz se ela não é muito bonita, de muita qualidade e bom gosto. Aqui, varandão, você consegue colocar o seu projeto de som, aquela mesona para você jogar um baralho, curtir aquele almoço com seus convidados. Olha só a dimensão desse grande ambiente. E valorizando ainda mais aqui a parte descoberta. Se encante aqui com essa parte descoberta, temos muito verde, prainha, hidromassagem, uma grande parte profunda, cascata, temos também sauna molhada, tá? Com acesso pela piscina, então aqui da piscina você já consegue chegar ali na parte de sauna. Gostei demais também do revestimento que foi escolhido para a piscina. Esse detalhe aqui no vidro valoriza, enriquece demais. Eu achei muito bonito. E não deixou de ter aqui essa parte gramada. Você que não abre mão, né, de ter o jardim, de fazer aquele lindo paisagismo, você consegue colocar ali vasos na parte superior. Temos pontos de iluminação também para deixar a noite com charme, um requinte diferenciado. Dá uma olhada aqui também na modernidade dessa fachada secundária. Muito bela também. Aqui você tem todo esse revestimento amadeirado, tá? É um porcelanato também muito bonito, de fácil manutenção, não vai te dar trabalho. O acesso da sauna, pessoal, é por aqui, tá? Casa de gás, a casa de máquina da sauna também ao fundo. E ainda temos aqui um grande espaço gramado, tá? A casa, o terreno, um terreno desse de 800 metros valoriza demais, né? Você consegue brincar e aproveitar na planta, na distribuição dos ambientes, sem apertar nada. Fica um ambiente aí ideal, com muito conforto, com muita qualidade. Vem cá que agora eu vou apresentar para vocês aqui a suíte da parte de baixo. Então, às vezes, por questão de locomoção, acessibilidade, caso necessite, você tem uma suíte aqui na parte de baixo. A casa já está pronta em ar-condicionado, tá? Já instalou também os box dos banheiros. Confere aqui o banheiro com um nicho, água quente, água fria na torneira, no chuveiro. Não repare os detalhes de obra, igual eu falei para vocês, a casa está numa fase de finalização. Se precisar também de um escritório, aqui na parte de baixo seria ideal, com um ar-condicionado, igual eu falei para vocês, rico em tomadas, rodapé embutido, porcelanato grande, muito bonito também o seu tom, tá? Vem cá, que agora vamos chegar ali na parte superior, onde ficam as quatro suítes. Temos duas suítes master, tá, nessa propriedade. Você vai perceber ali que tem um closet grande, duas banheiras. Vamos lá. O acesso aqui para a parte superior é por essa escada, valorizada também por essa grande abertura. Fica bem iluminado, arejado. Temos pontos também de balizadores aqui na escada. Você consegue colocar aquela iluminação. Aqui da parte de cima, você tem uma vista também sem igual para a parte da frente. É igual eu falei para vocês, a casa tem muita privacidade. Não temos vizinho de frente, climatizado também, tá? Com ar-condicionado cassete. E essa vista maravilhosa para a mata do condomínio. Aqui você consegue fazer mais um estar superior, tá? Pode colocar aqui umas poltronas e mais uma sala de TV. Um homezão, pode colocar seu projeto de som aqui. Já coloca aquele painel maravilhoso na marcenaria, no ripadinho. E temos uma abertura também com uma grande varanda na parte superior. Já vou apresentar ela para vocês, que ela tem acesso também por uma das suítes. Aqui nós temos duas suítes. Tem uma aqui que eu não consegui abrir a esquadria, o controle está guardado, então eu não consegui, está um pouco escuro, mas você consegue entender aqui a dimensão do quarto. Esquadria preta, persiana automática, apertou, subiu, isola tanto o barulho quanto a iluminação. Já temos o detalhe aqui também na sanca do gesso, para você colocar aqui a sua cortina, e confere também o banheiro. As portas, na parte molhada, toda no vidro, tá? Isso aqui facilita, não desgasta, não estraga no jogar água, né? Tem essa facilidade
e muita sabedoria aí no, na utilização do seu material. Aqui, pessoal, mais uma suíte bem semelhante à que eu apresentei para vocês agora. Grandona também, com persiana, rico em tomadas, tá? Dá uma olhada na dimensão dos quartos. Igual eu falei também, tudo climatizado. Dá uma olhada aqui também nesse banheiro. Mesmo padrão de acabamentos, cuba esculpida na bancada. Temos um nicho ao fundo, muito bonito também o seu revestimento, branco, rajado. Perceba que o banheiro também tem uma grande abertura, é iluminado, ventilado. As outras duas suítes que eu falei para vocês, que temos praticamente duas suítes master, são essas de cá. Deixa eu apresentar essa primeira aqui. Aqui é só espaço do quarto, tá? Disposição de tomada. Aqui vai ser a sua cama com o painel de TV ali ao fundo. Já está iluminada, já está com um projeto de ar-condicionado também. E temos essa grande abertura para esse varandão. Da mesma forma, tá? Com persiana automática. Olha só o tamanho dessa varanda. Já imagine ela pronta, mobiliada, decorada. E você tem uma vista também ali para a sua parte do lazer. Olha só. Muito bonito, muito conforto. Qualidade única aí. Para quem não conhece, o Jardins Munique é um condomínio novo da FGR. Muita procura, pouca oferta. Uma casa nesse formato, nessa dimensão, 550 metros quadrados de construção, sem dúvida vai trazer aí muita qualidade para você e sua família. Aqui é a parte do closet, tá? Um closet bem grande. E ao fundo nós temos um banheiro grandão também. Confere aí esse banheiro. Duas cubas, dois chuveiros e uma banheira também. Muito boa. Um revestimento muito bonito. Gostei demais da cor que foi escolhida desse revestimento. E aqui na frente, pessoal, temos mais uma suíte master com uma vista única para a varanda. Olha só, ao invés de janela, tivemos essa grande porta. Olha tanto que a parte do quarto fica bem iluminada. Muito grande aqui. Só o espaço para você colocar a sua cama, uma penteadeira, faz um painelzão de TV. Consegue colocar aqui uma mesa também, caso você queira fazer um escritório menor dentro do seu quarto. Aqui nós temos mais um closet em L, muito grande e profundo. Olha só, você consegue fazer uma marcenaria aqui em toda essa lateral e ainda temos mais esse grande espaço aqui para você fazer a sua marcenaria. Já imagine a casa pronta. Essa casa nesse perfil atende você? Atende a sua família? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Grande área de bancada com espelho, dois chuveiros, banheira dupla, da mesma forma, tá, pessoal? Água quente e água fria na torneira e no chuveiro. Já tá pronto aqui também toda a parte do espelho. Eu vou terminar esse vídeo aqui na varanda dessa suíte. Olha só o tamanho dessa varanda. Se você já chegou até aqui no vídeo, deixa seu comentário, compartilha com seus amigos, se inscreva aqui também no nosso canal. Isso fortalece muito o nosso trabalho, faz com que esse vídeo chegue a mais pessoas. Bom, estamos chegando ao fim. A residência está disponível na nossa carteira dentro do Jardins Munique. Se você ficou interessado, tá com alguma dúvida, quer conhecer a propriedade pessoalmente, não perde tempo, faz questão de trazer você aqui e a sua família. Me acompanha também lá no Instagram, marcelazeredo.imóveis. Um abraço e muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Aguardo você para uma visita pessoalmente.